isso aí, aqui é a praia do Gunga. Passamos o dia aqui e agora já estamos indo embora. Olha ela, e aí, fera, beleza? Beleza, Leonardo, Pernambuco. Pernambuco. Tatiana, Pernambuco. Rubia, Brasília. Mário, Brasília. Paula, Araraquara. Nem Araraquara, caipira. Araraquara do interior. Galerinha boa, galerinha gente boa aí, hein? Legal aqui, hein?